Uma possível discussão no trânsito termina em tragédia no anel viário em Aparecida. A família de Rodrigo Pereira acusa o motorista de ter jogado propositalmente o carro em que dirigia na moto pilotada pelo jovem. O rapaz acabou parando embaixo de um caminhão e morreu na hora. A reportagem é dela, Adriana Bueno. Nas imagens é possível ver o farol ligado da Honda Biz embaixo do caminhão sendo arrastada pelo asfalto. Em seguida, ele aparece correndo na lateral da via e o primo dele, Rodrigo, sendo arrastado com a motocicleta pelo caminhão. Os dois estavam trabalhando no Jardim Novo Mundo em Goiânia. Na última quinta-feira, Eli e o primo Rodrigo, por volta das 6 horas da noite, voltavam para casa quando a tragédia aconteceu no anel viário aqui em Aparecida. Rodrigo Pereira, de 20 anos de idade, era o condutor da motocicleta. Eli estava na garupa. O sobrevivente conta como tudo teria acontecido. Nós estávamos vindo pelo corredor, aí já o cara já veio, já quase encostou em nós. Do carro? É. Aí meu primo chegou um pouco para a pista da direita, foi, virou para o cara e falou: para que essa pressa toda? Vai passar por cima dos carros também, que já estava chegando na rotatória, já tinha a fila de carro, né? Aí nós esperamos um tempinho para ver se o cara ia passar, aí o cara não passou, aí nós foi. Aí na hora que nós foi, ele foi atrás de nós e bateu atrás de nós, empurrando nós, e nós só rodou, e aí ele já caiu por debaixo da carreta já. O motorista da picape é que teria causado o acidente, mas ele fugiu. Parou não, ainda teve um rapaz lá ainda que falou que tentou pegar a placa dele, mas não conseguiu, que ele acelerou no mundo, foi embora. Então, ou seja, ele sabia o que, que ele tinha feito? Ele sabia bem, senão não tinha fugido. Ele teve ferimentos nas pernas e no pulso. Já Rodrigo, que era de Indiara e estava morando em Goiânia há apenas 2 meses, não teve a mesma sorte e morreu na hora. Sonhos e planos de um jovem que foram interrompidos. A família revoltada pede justiça. A única coisa que a gente quer, não vai trazer ele de volta, não vai fazer com que a gente esqueça o que a gente viu ali. Não vai fazer com que a gente esqueça as palavras que a gente ouviu do pessoal lá em volta. Ah, não precisa disso, é só uma carne, ele não tá aí mais. O pessoal filmando, muito falta de respeito, de amor, né, com a gente que estava ali sofrendo. Não vai fazer a gente esquecer, mas pelo menos vai dar um pouquinho de conforto para minha tia, para o meu tio, que perderam, assim, a coisa mais valiosa que eles tinham. Olha que coisa, né? Como grande parte da sociedade banaliza as mortes no trânsito. A gente tem que parar com essa cultura e passar a respeitar mais o trânsito. Talvez isso passaria por leis mais duras, não sei. Falta educação também, falta mais investimento na educação do trânsito, na formação do condutor, na base ali, também na criança, por que não? Nós procuramos a delegada responsável por esse caso, que disse por telefone que recebeu esse caso, que já começou a investigação, mas não passou para a nossa equipe detalhes, né, do andamento, de como está essa investigação. Mas com certeza o jornalismo da TV Serra Dourada vai ficar no pé, sim. Uma pessoa morreu, isso tem que ser claro, esclarecido para a sociedade.